E aí, com essa inovação, o que a gente trouxe de novo para a cidade? Foi essa indústria de portas, que vocês vão poder ver depois aqui pelas janelas, e que é o que a gente tem feito até hoje. Antigamente, a gente fazia janelas também, que são essas de madeira que vocês olharem aqui, tudo foi feito aqui. Hoje, a gente só trabalha com dois segmentos de portas, que a gente chama de porta maciça e de porta lisa, tá? Então, o que é o mercado que a gente atende hoje? O mercado, tá, não é o Glória, nem o Chupidoc, nem o Supertão. Não é esse tipo de mercado que a gente está falando, tá? É o mercado interno ou o mercado externo. Historicamente, fazemos esse tipo de produto aqui, tá certo? Fazemos a porta lisa. Seria um kit, uma coisa parecida com esse daqui. Tem uma mini porta ali. E a porta maciça, que daí é uma madeira mais dura. A porta maciça mesmo. É uma porta externa. Assim. Porta lisa interna, né? Normalmente é onde não pega umidade. Aquela estomia. E a externa, que seria essa maciça, é aquela porta que fica lá na entrada da casa de vocês, que pode pegar chuva, pode pegar sol, que não vai estragar, vai aguentar um bom tempo. Então, onde que vem essa madeira? Vamos lá atrás. Esse aqui a gente trabalha com madeira nativa. Essa madeira aqui, nossa, ela se adora. Isso aqui vem lá do Amazonas. Então o pessoal sempre pensa, ah, vem do Amazonas, desmatamento, trabalho com Amazonas. Essa aqui é uma madeira que vem de reservas, assim, bem maneiras de corte. Você pode ir lá, como o cara fala para vocês, pode tirar aquela árvore, que atinge as medidas necessárias. Você vai lá e tira aquelas árvores e deixa aquele mato lá fechado. Então, uns 10 anos você vai lá de volta. Aquelas árvores que já engrossaram, que já cresceram, você pode tirar mais 3, 4 árvores. E assim você vai. É diferente do que a gente vê muito na mídia aí, que o pessoal fala, ah, o madeireiro está desmatando tudo, está acabando com a Amazônia. Para nós, árvores pequenininhas assim não servem, né? Porque eles sabem que é a árvore grande. Então, a gente vai tirar só o que o Ibama deixa e o que eles deixam de trabalhar. Lembra uma maciça que tinha marcado na placa? Na Amazônia, né? Que é um local de. Tem o Ceará, por exemplo, que é uma madeira nativa, né? Eles devem passar a cada 10 anos no mesmo local, né? Então eles chegam numa área, vamos imaginar que essa sala aqui é uma área de reserva lá, né? Então eles virem lá, tem duas árvores que dá para aproveitar. Então eles tiram as duas, fecham essa área e não voltam mais. Porque 10 anos eles vão lá, né? E veem a. Mais uma árvore, duas árvores, atingiu as medidas específicas. Aí vai lá e tira mais aquelas árvores. Depende da região lá e do tipo da madeira, né? É um móvel, que hoje é proibido, mas um móvel para você passar no bote, você vai passar mais do que 30 anos. Né? Você voltar de novo para tirar. Porque é uma árvore que cresce bem devagar. O móvel hoje em dia não tira mais, é proibido. Mas tem árvores que crescem mais rápido, você vai poder fazer a cada 5 anos um passeio desse. E árvores que demoram mais para crescer, mais tempo. Depende da espécie da árvore. Hoje a gente trabalha bastante com a cedro-arana, que é essa madeira que o Elvis mostrou para vocês, né? Então, ela tem, se vocês olharem, ela é toda riscadinha, né? Toda frisadinha. Então, essa é a cedro-arana. E outra madeira que a gente trabalha também bastante agora é a teta, né? Mas a teta é uma madeira reflorestada. Vem da Amazônia. Mato Grosso, né? É uma madeira mais marronzinha, assim, tem um aspecto mais liso, mas também é uma madeira muito bonita. Depois a gente vai pegar um folder ali para vocês, vocês vão poder dar uma olhada, porque a gente não tinha nenhuma peça de amostra ali que a gente pudesse trazer para vocês olharem dessa madeira aí, que também tá, é nova no mercado, né? Mas é relativamente nova, e é o que a gente tem usado agora. É o que a Jana falou ali da teca, né? A teca, o pinus, o eucalipto, né? São madeiras exóticas, né? O pinus é dos Estados Unidos, daquela região lá norte fria, né? A teca é da região africana, eu não lembro certinho de que região que levei. Né? Mas então, como são madeiras exóticas, você não precisa esperar um período para você cortar ele, né? Você, o dia que você quiser, você vai lá e corta, porque é uma árvore que não é nativa do Brasil, você plantou ela, você vai lá e tira ela. Essa parte, sempre, quando eu tenho trabalho, na parte teórica, de mostrar, trazer para eles a realidade para mostrar o que eles estão na teoria, sabe? Para o melhor entendimento deles. Então, mesma coisa essa questão que eu estava usando para dizer sobre industrialização, os tipos de indústria que tem. Tem vários tipos de indústria. Cara, o Raul na teoria tem que vocês devem ver a atenção que eu falei. Mas, tipo assim, você conhece na prática como que é o funcionamento, eles têm uma visão. Ainda mais que você falou da parte produtos ali do IPI, né? Também é interessante, eles têm que saber que não é só aqui, em todo lugar que envolve isso, eles têm que usar também, futuramente, né? Quando vão trabalhar, até na escola.
Desculpa. E outra questão, até teve alguns alunos que estavam comentando assim, para a gente poder futuramente conversar, para quando ter o trabalho do melhor aprendiz, eu preciso fazer um currículo, não sei o que, essa tá brincando, né? Então tem essa questão também, para eles terem, já eles pensando, criando na mente deles a responsabilidade para futuramente ter esse trabalho. E eu trouxe essa, porque foi selecionado, eu selecionei essa. O grau, a idade é da mesma idade, só que tipo assim, de maturidade, né? Então eu já achei que eles poderiam ter um grau a mais assim, de noção de espaço, de realidade da cidade. E valorizar também a nossa cidade. E eles falam para isso, eu ia dizer, a nossa região hoje é isso daqui que vocês vão encontrar. É a madeireira, é o papel, né? Que infelizmente alguma, né, que nem o Miguel Forte, que é uma empresa de tantos anos no mercado, hoje já não existe mais, mas a gente ainda tem a Novar, que é São Gabriel Papéis, que ainda estão, né? No papel, hoje a gente tem as indústrias mais novas, que é o plástico, né? Sim. Se vocês forem olhar, até madeira plástica eles já fazem, né? Banco de madeira que não é de madeira, é um banco de plástico. Então, mas tudo isso é a inovação da indústria. E tudo isso só é possível porque as pessoas estudam cada vez mais, descobrem novos jeitos para substituir aquilo que o Neuebus falou. Mogno você não pode mais tirar. Se você achar um móvel de mogno hoje, você vai achar lá no, né, na vendinha lá que tem móveis usados para ser restaurado. É um móvel super caro. Porque hoje, se você quiser um móvel novo daquela madeira, você não acha mais. E chegar no mercado e comprar um produto, a história, ele tem uma procedência. Qualquer produto que você vai pegar no mercado, numa loja, tem uma história, não é só produto. Depende de quando passa, esse produto passa em por mãos de várias pessoas, né? Até chegar na sua casa, né? Você vai usufruir, né? Então, isso para eles terem essa noção também, né? Raciocinar, tipo assim, a procedência de cada coisa que tem na casa deles. Agora eles tiveram na história da porta, assim, da onde que vem a madeira, o processo, todo o processo de construção. Espero que vocês tenham gostado. A porta é uma pequena parte, né? Na hora da porta lá tem uma fechadura, tem uma metalúrgica por trás disso que fez. Tem a tinta da porta lá, tem uma fábrica de tinta, uma fábrica química lá que fez os tintos. E assim vai, né? E a história vai continuando. É, a gente outra coisa na internet, né? É muito legal, né? Estar no Facebook, né? Na joguinha, ou assistindo videozinho no YouTube. Mas utilizem essa ferramenta que é da geração de vocês. Porque quando a gente estudava, não era assim. Era lá na biblioteca, no livrinho lá, na Barça, ó, tudo copiadinho. Tava de computador na época. Eu fui aprender a usar o computador basicamente quando eu entrei aqui. Vocês não tinham nem nascido ainda, né? Então eu vim aprender aqui na empresa Cifer. E hoje em dia, se a gente vê, vocês já, as crianças já nascem com o celular, com tablet, com notebook. Utilizem essa ferramenta para o bem de vocês. Utilizem para fazer pesquisa, acusem a curiosidade de vocês para conhecer. Porque, como eu falei, nós somos uma empresa que não tem nem 100 funcionários, nós somos uma empresa considerada bem pequenininha. Se vocês entrarem na internet e forem olhar outras empresas, vocês vão ver que tem empresas aí, nossa, que são gigantes, que a gente não tem nem ideia como é que se controla tudo aquilo, de tão grande que é. Então, utilizem essa ferramenta que vocês têm à disposição de vocês 24 horas por dia para aprender isso aí também. Né? Lógico, é legal ficar no Facebook, conhecer pessoas novas, mas utiliza isso também para o conhecimento de vocês, que vai ser bem bacana e vai ser muito produtivo para o futuro. Certo? Então, eu só queria que vocês... Vem aqui, Mari. Né? Então, para quem não conhecia a mãe do Fernando, agora vocês estão conhecendo. E eu gostaria de uma salva de palmas para ela, para o Elvis e para o Luciano. Foi muito bacana, eu acho que foi muito valioso, mais um.